Benefícios do alho. Numerosos estudos têm demonstrado os benefícios potenciais do consumo regular de alho na pressão sanguínea e do colesterol. Uma rotina alimentar rica em alho também pode ajudar a estimular a produção de óxido nítrico no revestimento nas paredes dos vasos sanguíneos, ajudando a relaxá-los. Uma das razões para os efeitos benéficos pode ser a sua capacidade de diminuir a quantidade de radicais livres presentes na corrente sanguínea. Quando o colesterol circulante no sangue está danificado ou oxidado, o alho surge com a capacidade para evitar esse tipo de reação de oxidação, que pode explicar alguns dos seus efeitos benéficos em doenças cardiovasculares ateroscleróticas. O alho, como a cebola, contém compostos que inibem as enzimas que geram doenças inflamatórias e tromboxanos, reduzindo fortemente a inflamação. Estes compostos anti-inflamatórios, juntamente com a vitamina C no alho, tornam-no especialmente útil para ajudar a proteger contra alguns ataques severos de asma e também pode ajudar a reduzir a dor e a inflamação da osteoartrose e artrite reumatoide. Agora chegou a hora de nós experimentarmos essa maravilha aqui. Essa maravilha. Olha que lindo que ficou. O ovo fica derretidinho, molhadinho. Olha, tá torradinho, ó. Dá uma verificada. Olha. Olha, pessoal. Pessoal, nosso desejo é não faltar comida nem bebida a ninguém. Mas não faltar um lanche saboroso. Simples, mas com criatividade. Uma verdadeira delícia. Fica com a receita a seguir, mas fiquem com o programa Destaque que vem a seguir. Muito obrigado e, se Deus quiser, amanhã a gente está aí de novo. Pitadas do Tempero. Oferecimento: Hospital de Olhos de Cascavel. Cirurgias laser catarata retina. Soluções em oftalmologia. Mufatão, o super do coração. Neva Westside e Cancele. Tilápias Copacol. Produtos com qualidade e sabor para toda a família.